Fala galera, Marcelo aqui para mais um vídeo de como editar mods, né? Dessa vez eu queria mostrar bem rapidinho como mudar o nome dos mods, né? Eu vou começar aqui só mudando esse nome da pasta aqui, colocar JD1550 lá que nós editamos no vídeo anterior. E você vai ter que vir aqui no script dela, abrir com um bloco de notas. Aqui tá o nome dela, ó. Você vai colocar JD1550. Pá. Aqui. Aqui, ó. Ctrl C. Aqui, Ctrl V. Se tiver outro nome aqui que precisa trocar, vai descendo, vai descendo, vai descendo. Se eu não me engano, nesse aqui é só. É só. Salvar. Pronto. Agora você vem no mod desk, que todos os mods têm. Esse, na verdade, todos têm script, mas é diferente. Aqui você dá. Ctrl V, muda isso aqui, muda isso aqui, muda isso aqui, muda isso daqui. Vai apagar isso aqui. Vai descendo pra baixo, vai descendo isso daqui. Deixa eu ver. É, aquele, isso daqui. E só, pronto, salvou. Quando tu entrar no jogo lá e tiver usando aquele mod lá que diz os nomes e coisa errada, vai estar aparecendo o nome que você colocou ali. Então, né, galera, é um vídeo bem curtinho, né? Não se esqueça de deixar seu like aí, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, ajudar. Então é isso, até o próximo vídeo, valeu, falou, fui!